Olá pessoal, meu nome é Raíl Machado, tenho 19 anos, sou botucatuense e venho aqui compartilhar um pouquinho da minha história e trajetória. Bom, essa história começa em 2017, quando o pequeno Raíl participou pela primeira vez de uma competição científica. Fui pego de surpresa, avisado um dia antes da prova, mas fui, passei por todas as fases e surpreendentemente conquistei a medalha de bronze na Olimpíada Brasileira de Informática. Isso me deixou muito feliz, mas também tive aquela insatisfação, pois eu sabia que podia conquistar mais. Eu já era um garoto muito esforçado e isso só me impulsionou a estudar mais. E no ano seguinte, na minha segunda participação, enquanto eu ainda estudava no Colégio Joana de Ângeles, com muito esforço consegui conquistar finalmente a medalha de ouro. Trouxe tal honraria para a nossa cidade de Botucatu em uma Olimpíada Nacional. A partir daí, meu interesse pelos estudos e também por esse tipo de competição só aumentou. E a partir de 2019, agora no ensino médio, como bolsista do Colégio ADV, conquistei inúmeras outras medalhas e prêmios para a nossa cidade, tanto de nível regional quanto de nível nacional, em competições de matemática, engenharia e informática. Mas foi em 2021 que tudo mudou, quando eu fui convidado, ainda durante a pandemia, a participar de uma Olimpíada não mais brasileira, agora internacional, uma Olimpíada elaborada pelo Ministério da Educação de Singapura, a minha primeira competição internacional de matemática. Fiquei meio surpreso e animado ao mesmo tempo. E mesmo sendo na pandemia, fazendo prova, não mais naquela sala cheia de alunos, mas dentro do meu quarto, no computador, fiz, fui e consegui, logo de cara, trazer a maior premiação da competição, que seria o certificado exemplar para os 8% melhores, junto com essa medalha que carrego aqui em minha mão para quem está assistindo ao vídeo. Após isso, participei de várias outras competições e torneios internacionais de matemática e pensamento computacional. Fui, inclusive, convidado a fazer parte de uma sociedade de honra de Singapura para alunos excepcionais. E, para minha surpresa, neste ano de 2022, no final de agosto, recebi um convite para outra Olimpíada, a Olimpíada Internacional de Matemática Júnior. Porém, dessa vez era diferente, já não estamos mais naquela quarentena. E tal competição ocorrerá de forma presencial em Singapura. Este é um torneio que acontece anualmente em diversos países da Ásia. E este ano será a primeira vez que haverá uma delegação brasileira presenciando tal evento. E eu fui convidado a fazer parte desse time. E claro, esta é uma Olimpíada que nem todo mundo pode participar. Existem critérios de elegibilidade. No caso, cada estudante deve possuir pelo menos uma medalha de prata ou ouro em outra competição da mesma instituição. No caso, eu possuo duas medalhas de ouro, uma na Olimpíada Americana de Matemática Internacional e outra na Doctor CT, uma competição internacional de pensamento computacional. Bom, porém nem tudo são flores. Para participar e possivelmente trazer mais uma medalha de renome para nosso país e nossa cidade, a custos. O custo do evento, da Olimpíada em si, contando tanto com a prova quanto com o hotel, fica em R$ 4.500. Porém, há também o custo da passagem de ida e volta para Singapura, que, devido ao acontecimento da Copa no mesmo período de tal competição, e pelo fato de a principal rota para Singapura ter conexão no Catar, o preço é elevado e está em torno de R$ 10.000, somando aí 14.500 de base. Isso sem considerar custos extras que eu terei como alimentação lá, que não está coberto pelo evento. E, bom, outros custos como passaporte, seguro viagem, enfim. Para isso, eu e minha mãe, Cristiane Bregiato, montamos uma vaquinha online, que possivelmente para você que está assistindo o vídeo deve estar aparecendo em algum lugar na tela, para tentar arrecadar esse dinheiro e viabilizar a minha participação. Bom, para os que estão apenas ouvindo e é meio complicado de eu passar o link via áudio,
A gente também deixou separado uma conta na Caixa Econômica Federal, a minha conta, no qual está designada apenas para receber doações e contribuições para viabilizar a minha ida para participar de tal competição. Aos que quiserem fazer alguma doação, eu disponibilizarei uma chave Pix, que no caso é o meu celular e serve também para o contato de quem não possui Pix e quiser ajudar de alguma outra forma. E o número é o seguinte: 14-991-789632. Repetindo: 14-991-789632. Com sua ajuda, tenho certeza que conseguirei ir participar da primeira delegação brasileira a presenciar a Olimpíada Internacional de Matemática Júnior e possivelmente levar o nome da nossa cidade e do nosso país para um reconhecimento internacional da educação, principalmente num país com um renome tão grande no ensino de matemática. Muito obrigado a todos que ouviram até o momento e conto com a colaboração de todos para conseguirmos mais essa vitória.